Olha a quantidade de mel nesse enxame de plebeia. O chão está praticamente tomado por alimento. É mel lá embaixo, pólen nessa região aqui, uma grande quantidade de resina. Essa resina é extremamente pegajosa, é o que elas usam para impedir que outros indivíduos entrem. Ali tem mais um depósito. E aqui está o ninho. Estrutura do ninho. Ninho bem bonito. E isso acho que é um enxame de plebeia mais antigo que eu tenho.